Fala pessoal, seja bem-vindo ao canal Sniper Amador. Estamos aqui para mais um vídeo. E hoje a gente está com a 9mm ali, ó, certo? Mais ou menos 15 metros, né? E um dia desse eu vim aqui tentar zerar nessa mesma telha, só que ela não se deu bem com esse chumbo, pessoal. Repara só como pegou, ó. Tá, né? Eu mirava bem por aqui assim e a bicha começou a espalhar e fez isso daqui. Eu dei vários tiros aqui, ó. Dei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tiros. E a bicha descarregou o cilindro. Eu fui embora e não deu resultado nenhum, não virou nada, né? Então eu fui pra casa, né? Dei uma estudada no chumbo, que eu tenho a forminha de fazer, né? Então aí eu fui estudar a gramatura do chumbo. E hoje eu vim aqui com chumbo de 127 grãos, 128 mais ou menos. E o resultado foi esse aqui, ó. Né? A gente tava mirando nessa bolinha preta. O primeiro pegou aqui, aí eu puxei, aí o segundo pegou bem aqui. Aí eu dei só um cliquezinho, o terceiro aqui e o quarto tiro aqui, ó. Então tem dois tiros, um dentro do outro aqui. Então esse daqui já pode ser considerado agrupamento, né? Tá mais ou menos 17 metros e, ó, ficou muito legal, né? Para isso agora a gente vai fazer o teste nesse isqueiro aqui a 15 metros, né? Então vamos já dar o tiro aí para aproveitar aí para fazer o vídeo, beleza? Bora lá. Tá passando aqui um. Tem um rio aí aqui do lado, tá passando uma coisa, como é uma canoa. Lá está. E aqui está ela. Olha aí, bruta, né? E lá está o isqueiro lá, ó, pessoal. Lá está o isqueiro. Daqui lá dá mais ou menos 18 metros. Eu vou dar um pause aqui só para mim colocar o meu apoiador aqui, tá, pessoal? Para filmar para vocês, beleza? Então vamos lá colocar ele aqui. Aí daqui a pouco eu volto colocando o chumbo e dando tiro lá no isqueiro lá, a mais ou menos 17 metros daqui lá. Ela tá usando o red dot, tá, pessoal? Não é luneta. Se fosse luneta ainda ficaria até mais fácil, né? Mas a gente tá utilizando red dot. Beleza? Vou colocar aqui o apoiador aqui. Aí agora, pessoal, voltando aqui, né? Estamos aqui agora com a nossa Javali. E, pessoal, ó, uma coisa que eu quero falar para vocês: olha o sistema de engatilhamento da nossa Javali 9mm, né? Encaixa perfeitamente aqui, né? Aço inox, né? Não enferruja essa peça, muito bonita. E os modelos que tem essa peça aqui, pessoal, é o modelo 9mm e o 6.35, tá? Se porventura você quiser colocar na 5.5, também é possível. Porém, tem um acréscimo lá, tá? A gente conversa. Só entrar no nosso site www.pcpjavali.com.br ou pedir nos comentários aí o nosso WhatsApp aí, que a gente vai deixar no, no na descrição do vídeo também. O nosso WhatsApp aí de atendimento ao cliente aí, tá bom? Olha como é simples, né? Eu estou usando até a mão esquerda aqui, porque eu estou segurando o celular, tá só eu aqui. E armada. Sistema de canoinha para colocar o chumbinho, ó, pessoal. E olha isso, né? Colocou aí, só puxar para frente e encaixar lá. Tá encaixado o chumbo. Fechou. Tá pronta para tiro. Correto? Aqui trava de segurança, não atira, né? Avançou, tá pronta para tiro, correto? Vou posicionar aqui o celular para nós pegar o nosso isqueirozinho que tá lá no pau. Aqui que eu tinha mostrado para vocês, aqui, ó, esse negocinho branco aqui é o nosso isqueiro, né? Como eu falei, 15 metros, 15, 17 metros daqui lá, mais ou menos. Tá bom? Vou posicionar aqui o celular para a gente efetuar o disparo. Agora, pessoal, consegui aí a imagem bacana aí para vocês. Vou aproximar aqui mais um pouquinho. Bem
bem aqui, ó, tá vendo? E vamos lá. É, Red Dot, né, como ela tá programada aqui, tá configurada para tiros de curta distância, né, tiro de espera, a gente graduou ela para mais ou menos 17 metros, né? Então vamos ver se a gente acerta o isqueiro lá. Tá? Rapaz, não acertou o isqueiro, mas arrancou lapa do pau. Vamos pro segundo tiro aí, para acertar o isqueiro. Pessoal, tá muito desapoiado aqui, né? Eu tô meio que acocado aqui para fazer os tiros, né? Então, por isso que o nome do canal é Sniper Amador. Não é profissional, não. Então, vamos lá. Olha aí, pessoal. Pegou bem em cima, mas não pegou exatamente no isqueiro. O isqueiro deu uma baixadinha, né? Vamos tentar pegar ele lá agora. Quer dizer, uma... Acho que pegou em cima da corda. Pronto, voou o pedaço dele. Né? Pessoal, não sei se vocês podem observar, tem um tijolo bem aqui, ó. Bem aqui, ó, tem um tijolo bem aqui, ó. Tá vendo? Vou dar um tiro nesse tijolo aí pra vocês verem, tá? De olho lá. Vou pegar aqui um chumbo. Vamos já abrir. Lembrando, pessoal, a carabina tá com 180 bar. Ver aquele tijolo. Aquele tijolo parece um tamanho da cabeça de um javali. Ixi, rapaz, o bicho estraçalhou o tijolo. Gostei do tiro do tijolo, pessoal. Vou colocar outro tijolo lá em cima daquela. Deixa eu diminuir o zoom aqui. Bem aqui em cima. Vou colocar um tijolo, esse aqui, ó. Né? Um tijolo aí do tamanho aí da cabeça de um javali aí, né, ó, dá 4 dedos de largura, né? Vamos ver o que ele faz com esse tijolo aqui lá. Vamos lá. Olha, tem outro lá. Aqui. E outro também aqui. Esse aqui já tem até um buraco aqui. Ó, mais ou menos do tamanho da cabeça de um javali aí, tranquilo. Rapaz, eu não acertei o nosso isqueiro, rapaz. Vou colocar aqui ele agora. É porque ele é muito fininho. Aqui. Pronto. Vamos dar um tiro lá. Acho que ainda tenho bala ainda. Hoje, domingão. Olha meu assento aqui, cara. Posicionado lá em cima das traias. Vamos lá. Primeiro no... Primeiro em qual? No isqueiro, que a gente não conseguiu pegar? É, primeiro no isqueiro. Tô revoltado com esse isqueiro. Acho que esse isqueiro nem na 5.5 eu não acerto por um momento. Primeiro no isqueirinho, que tá bem na ponta lá onde eu deixei. Ah, agora ele quebrou o isqueiro lá, né? Agora pegou. Acho que é eu, pessoal. Eu nem mexi na mira nem nada. Eu acredito que sou eu que sou ruim de tiro pra caramba.
Agora preste atenção naquele tijolo lá, pessoal. Vou dar ali naquele tijolo lá que tá em pé. O outro caiu, né? Com choque. Naquele que tá em pé lá pra ver o bagaço. Dá uma olhada no estrago. Rapaz. E lapada, menino. Você tá doido. Lapada bonita. Lembrando, pessoal, ela tá com 150 bar. Não tá mais na potência máxima, né? A potência máxima dela é 180-200. Beleza? Vou tentar deixar o outro em pé lá. Pra gente dar no outro. Deixa eu colocar o outro lá em pé. E vamos lá, colocar o outro tijolo lá. Ah, caramba, chega fumaço lá, ó. Vamos lá ver o estrago. Deixa a nossa javali aqui. Olha aí, ó, o bicha linda. Não, vamos dar um close nessa carabina, pessoal. Ó. Né? Deixa eu dar um apoiar aqui. Rapaz, tá difícil apoiar até a bicha. Bora dar um close nessa carabina, pessoal. Repara. Repara só. Hã? Top, cara. Top. Pintura top. Alavanca. Esse sistema aqui, cara, fiquei louco. Ó. Muito fácil de armar. Muito mesmo. Aí tem um ímãzinho, esse negócio não fica solto aqui, entendeu? Tem um ímãzinho de seguro. Pessoal, a autonomia dela mais ou menos de 15 disparos, né? Potência máxima aí. Ainda vamos fazer novos vídeos no canal turbinando a potência dela, né? Existe uma forma de turbinar ela, basta colocar um calço na molinha. A gente vai estar ensinando a fazer isso no nosso canal. Tá, assim como a gente já ensinou na 5.5 anteriormente aí. Quem ainda não assistiu, pode voltar aí no canal aí que tem uns vídeos. Mas é uma serrazinha aqui, já tô cansado. Ó, vamos procurar o isqueiro. Yeah. Ó, o isqueiro acertou, né? Acho que era eu que tava ruim de mira. Bem onde eu coloquei aqui, ó. O chumbo sumiu aí pra dentro, levantou a tábua. E, pessoal, aqui tá, ó. Olha por onde o chumbo passou. Passou daqui pra lá. Ó, chega, ficou. Passou reto, né? E o outro também. Atravessa que chega. Chega a estala, né? Acertei, mosqueiro! Ai, ai, até que enfim, não? Rapaz, é por isso que o cabra diz que o nome do canal é Sniper Amador. É por causa disso. Eu gostei, cara, de atirar no tijolo. Tem mais dois aqui. Eu tenho mais dois chumbo e a carabina tá com 150 bar. Então vamos lá. Ah, esse vídeo, pessoal, vai ficar um pouco longo, né? Porque, na verdade, é mais um dia de lazer aqui pra mim, né? Então, convido vocês a participar aí do meu dia a dia aí de lazer. Correto? Colocando aqui, ó, mais dois. Esse. E esse, lembrando, esse aqui, cara, é mais parrudo. Olha a largura que é aqui, ó. Esse aqui já é mais fino, ó. Tá vendo? Esse é parrudão. Vamos testar nesse. Chegando aqui no nosso stand de tiros. Lá está. E mais uma vez. Opa. Engatilhada, né?
Olha só, pegar aqui o chumbo aqui, rapaz. Este aqui, olha o tamanho do parrudo. Deixa eu focar o celular aí. O chumbinho na câmera. Vamos lá. Filmar de novo pra vocês lá o coisa. Eu estou precisando de um cameraman. Chumbão, pessoal, de 128 grãs. Preste atenção naquele tijolo da esquerda lá, que vai ser o primeiro. A gente vai dar dano de disparos. Beleza? Vamos ver o que acontece com ele. Rapaz, chega, balançou a mesa. Chegou meio, né? Vamos mirar no outro agora. Mirar no outro. Pegou de raspão, mas rebentou. Tá lá só a bagaceira de tijolo. Então, pessoal, esse foi mais um domingo, né, com a nossa Javali 9mm. Tudo desapoiado aqui, mas a realidade é essa quando a gente está no mato, né? Não tem negócio de apoio nem nada. Às vezes, quando a gente encontra uma árvore assim no mato, é beleza, né? Mas quando não encontra, é mão aberta mesmo. E temos um tirinho aí, vocês viram aí, né? Ainda estou me adaptando a ela, por isso que ainda não fiz vídeos, marcando muito agrupamento, mas ó, pessoal, aquele um ali, a distância de 17 metros que está dando daqui lá, que é uma distância boa para espera, né, principalmente para quem caça de espera aí, o javali aí, deu um agrupamento bom, né, deu 3 tiros lá, um praticamente dentro do outro, né. Então, pessoal, vocês viram também lá que ficou tudo variado, sabe? Então isso é uma questão de padronizar o chumbo, pessoal, né? Eu fiz os primeiros chumbos na forminha, né, mais ou menos de 95 grãos, não agrupou, né? Vocês viram aí no começo do vídeo lá naquela telha lá, o bicho ficou tudo, né? Não agrupou de jeito nenhum. Mas quando eu aumentei um pouco a gramatura, entendeu? Eu aumentei para 128 grãos e deu um bom agrupamento, né? Primeiro deu lá embaixo, aí já fui, graduei a mira, deu em cima, pá, pá, deu 3 tiros em cima, né? O cilindro dela esvaziou agora, tá com 110 bar, né? Então agora a gente vai, eu tô indo também só esse chumbo, agora a gente vai pra casa, tá bom? Pessoal, um abraço, até o próximo vídeo, já deu pra sentir o clima aí da 9mm, né? Então a gente vai estar fazendo sempre novos vídeos sobre ela, sobre outros modelos lá, o 5.5, que eu tô até aguardando a chegada das buchas para fazer a instalação do cano 70 cm da 5.5 e nós ver o agrupamento a longa distância lá, tá certo? Então, partiu! Vamos embora pra casa agora, a gente vai comer um peixe assado, né? Um tambaqui, para quem conhece aí, um tambaqui assado. Tá quase meio-dia, a gente já vai embora pra casa. Pessoal, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, se inscreve no canal aí para vocês não perderem nenhum vídeo aí das nossas aventuras, do nosso dia a dia, tá bom? Até mais!